E aqui compartilhamos mais uma viagem de aventura, uma road trip entre Califórnia e Nevada, com direito a voo panorâmico de helicóptero ao Grand Canyon e navegação pelo Rio Colorado, onde fizemos novos amigos. Come round, begging for more.
Nota 10, Califa show. Casas maravilhosas. Ricochet is the second part.